martelo, Paulo Roberto Alves Júnior vai apitar, vai começar o jogo, autoriza o árbitro, tem bola rolando na Série C, começa São José e Figueirense. Olha o Nonato, vai lá dentro, toque, passou, sobrou para a equipe do Zequinha, vem a bomba, travado na hora H, último toque foi do jogador da equipe do Zequinha, do Taino na bola, bateu alto, sobre o gol, não foi embora. Esse lateral do Nonato é uma grande arma do São José, já pintou até gol na Série C de lateral, tem lateral a equipe do Figueira, é a vez do time do Paulo Baier atacar. Gustavo França, vem domina, vem levantamento lá dentro, toque! Gol! Do Figueirense! Elias! Lateral artilheiro, apareceu na marca penal, levantamento veio da canhota! Sai na frente o Figueirense! O São José tá tendo dificuldade nas costas. Conversa descida aqui do Lucas Sampaio, vem domina, Denner, vai pro mano a mano, leva a bola pro fundo, tenta sair do marcador, adiantou demais, deu certo, passa atrás, quem chega a Carrilha, bomba! Do São José! Participação, já tem mais participações, levantamento no alto, do São José, jogada cantada, jogada ensaiada, arma do Zequinha, não pegou em ninguém, a bola passou por todo mundo, ficou todo mundo olhando. Lateral artilheiro passa na metade do gramado, vamos para 7 minutos e meio, vem o levantamento lá dentro, é bom, passou pelo Léo Arthur, passou pelo Pato e foi embora. Chamou Wilson pro jogo, vai jogando errado. Tylon ganhou, lado esquerdo, o garoto tá aceso, deu do lado, Camilo dominou, vai fazer, bateu pra fora, pela linha de fundo, meteu a chapa na bola, passou a esquerda do gol, só acompanhou o Wilson. Olha, com as mãos, lá dentro, meteu na grande área, marca penal, Maurício vai pro toque, entrega no meio. Peixoto abriu aqui na canhota, Guilherme Pato vem, domina, campo aberto para ele, Léo Arthur, trabalhou o Junior Dutra, no corta-luz, dominou, bateu, golaço! Gol! Do Figueirense! Léo Baiano, um golaço no passo da areia, corta-luz do Júnior Dutra, Léo Baiano dominou, ajeitou o corpo, meteu no canto do Fábio para vencer o goleirão do São José, quinta posição quando venceu o jogo. Nonato joga lá dentro, tem desvio, passou por todo mundo, Tylon, pegou o Wilson, não valia mais nada. O lado da defesa. Rafael Carrilho bate aqui do lado, briga no corpo e ganha o Denner. Vai embora a equipe do São José, abertura feita do lado para o Tales, vai no fundo, ótimo cruzamento! Fechou por ali o Tyler, passou a direita do gol, só acompanhou o Wilson. Jogada perigosa da equipe do Zequinha, vem o levantamento no alto, espalma, voltou o toque, o Wilson está salvando o Figueirense. Deixando o São José dentro do G8. Levantamento lá dentro, Fábio ficou, tem o toque! Gol! Do Figueirense! Para virar o jogo, para fazer 3-2, em mais um gol que sai de uma lateral! Bola enfiada aqui na direita. Vai atrás dela, vem o Mateuzinho, vem o levantamento no meio! Gol! Do Zequinha! Tylon, a joia do passo da areia! Levantamento no Mateuzinho, um belo cruzamento, ela ficou na marca penal, fechou por ali a flecha do Zequinha! Canal da Mora Paixão Nacional vai acompanhando mais um grande jogo da Série C. O Zequinha desce do lado, vem o levantamento no meio, espalma o Wilson! Errada na erro da cabeçada do Caian e mais uma falha na bola aérea defensiva. Olha, a bola foi enfiada aqui para o Mateuzinho, mas pintou
uma chegada ali em cima do Caian. Falta foi do Dudu. Tem cartão amarelo para o camisa 16 da equipe do Figueirense. Está expulso o Dudu. Está expulso o Dudu da equipe do Figueirense. Vai o Barba para a cobrança. Levantamento é forte. Fábio sai do gol, segura. Minuto final do Passo da Areia. Apita o árbitro. Paulo Roberto Alves Júnior termina o jogo do Passo da Areia. 3 para a equipe do Zequinha, 3 para a equipe do Figueirense. Num grande jogo pela Série C, Matheus.